Vinícius Pacheco, Academia CQA Treinamento, categoria Elite, prova 3. Medida de 75 centímetros. Vinte e cinco centímetros, cara. Não. Ah, tá, tá pegando. Pegou. Tá. Só põe ele pro lado para não ficar na frente do da tua mão, do handstand. Vai lá do outro lado. Isso aí, já é pronto. Dez segundos. Sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, um e dez. Não briga com a fadiga. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, dois, nove, dez, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, bora. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 20. Boa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai. 21. 22, 23, 24, 25. Isso aí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, vambora. Seis, 7, 28, 29, vai. 30, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vamos, mais 5. 1, vai, 2, 3, isso aí, mantém isso aí.
4, vai. Boa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. Seis. 37. Vamos. Tem que fechar agora. 38. Chuta, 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 chuta. Vai. Uma. Vai. Aê, caralho. Vamos. 4 minutos. Vai fechar isso aí e fazer o que der lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, vamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 20. Boa. Vamos, 5 minutos. Bora, vamos. Dois, é dois, dois, né? Três, quatro, bora, 6 minutos agora. Vamos chegar a 10 pelo menos, vamos. Vai, 5, 6, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, vai, vamos. Vai, ti, vamos. Respira, respira. Vou fechar 10, pelo menos. Mais duas. 10, 9, 8, 7, 6, 4. Vamos, 10 segundos pra fechar. Pra acabar, vamos. Só mais duas. Vai. Uma. Vai, vamos. 5 segundos. Uma, vamos. Finaliza? Finaliza.